Olá, tudo bem? Essa semana me mandaram uma pergunta muito legal, que é a seguinte: eu não tomo leite, eu não consumo nenhum tipo de laticínio, não consumo queijo, e como é que eu faço para melhorar minha densidade óssea, minha massa óssea, o peso dos meus ossos e evitar lá na frente osteoporose? Eu não sei se você já viu que existem estudos mostrando que, apesar das pessoas consumirem leite, isso não é um protetor contra fraturas, principalmente quando a gente envelhece. Então, apesar das pessoas consumirem leite, e em grande quantidade em vários países do mundo, como a Dinamarca, lá o número de fraturas na velhice não é menor do que nos países onde as pessoas consomem pouco leite. Então, essa é uma pergunta muito interessante realmente. Para responder essa pergunta, eu fui atrás de estudos novos e encontrei essa revisão sistemática que só fala bem do leite. O leite melhora a densidade óssea, o leite protege contra o câncer, o leite protege contra a osteoporose, o leite protege contra doenças cardiovasculares, o leite protege contra diabetes e assim por diante. E eu achei muito estranha essa revisão porque existem vários estudos mostrando justamente ao contrário. E aí, quando eu cheguei no final do artigo, que eu fui ver se os autores tinham alguma relação com a indústria, todos eles recebiam financiamento da indústria do leite para suas pesquisas. Então, todos eles declararam que têm uma visão aí meio enviesada, porque se eles recebem financiamento da indústria do leite, se eles recebem financiamento da Nestlé e de tantas associações ligadas a produtores de leite, é lógico que eles não vão poder falar mal de leite. Então, acaba que esse tipo de revisão pega os artigos que são convenientes, né? Então, o que é conveniente eu escrever aqui? Mas existem outros estudos que eu posso mostrar para vocês que associam maior consumo de leite a fraturas, que associam maior consumo de leite à osteoporose, que associam maior consumo de leite a doenças cardiovasculares e a certos tipos de câncer, como câncer de próstata. Independentemente disso, existem outras estratégias que a gente pode estar utilizando para melhorar a densidade óssea. A primeira coisa é não se intoxicar por chumbo. Pessoas que consomem muitos alimentos com agrotóxicos acabam se intoxicando por chumbo e o chumbo leva a maior perda de cálcio do nosso organismo. Então, quem consome muito alimento que tem chumbo vai perder mais cálcio e com isso aumenta o risco de osteoporose e de fraturas mais tarde na vida. Mas o que que protege? Então, consumir alimentos com menos agrotóxicos, ter uma boa quantidade de vitamina D circulando no organismo, então, ou tomar sol, ou então suplementar a vitamina D. É importante dosar a vitamina D no plasma na próxima vez que você for fazer seu exame de sangue. Então, existem muitos pesquisadores que indicam a suplementação se a vitamina D estiver abaixo de 50, e outros só indicam a suplementação com vitamina D abaixo de 30 no plasma. É muito importante também o consumo de alimentos com magnésio. Não basta consumir cálcio, tem que consumir cálcio e magnésio. Quem consome só cálcio não só não protege o organismo contra a osteoporose, como arranja outros problemas, por exemplo, de calcificação das artérias e maior risco de doença cardiovascular. Então, se você precisar realmente suplementar cálcio, converse com seu nutricionista, porque tem que suplementar cálcio e magnésio junto. Por incrível que pareça, esses suplementos de cálcio isolados, só cálcio, não beneficiam nem gestantes e seus bebês, porque o cálcio sozinho não faz muita coisa. O osso, ele é um órgão que é composto de uma série de nutrientes. Então, cálcio sozinho, seja vindo de um suplemento, seja vindo do leite, realmente não protege nem a gestante contra a perda de massa óssea, nem faz com que o bebê tenha uma massa óssea mais desenvolvida. Evite também consumir muito sal. Pessoas que consomem muito sódio também têm maior perda de cálcio dos ossos. Por fim, evite alimentos que contêm muito fosfato, como refrigerantes ricos em fósforo, como todos esses refrigerantes à base de cola, produtos industrializados em geral, biscoitinhos, bolinhos, pãezinhos, porque a maioria deles vem com conservantes com fosfato e esse fosfato também faz com que a gente perca mais cálcio e mais magnésio dos ossos. Uma coisa interessante é o seguinte: se leite não protege contra fratura óssea, existem estudos mostrando que o kefir, sim, que o leite fermentado com bactérias,
faz com que o intestino fique com um pH mais adequado para absorver tudo que a gente precisa e também faz com que o nosso corpo, o nosso sangue fique com um pH mais adequado. Porque se a gente fica com um pH muito ácido, aí sim, a gente fica o tempo todo tirando o cálcio dos ossos para tamponar esse pH, para que o pH volte ao normal. Então é importante que a gente consuma muitas frutas, muitas verduras que vão manter o pH mais adequado. E as frutas e as verduras também vão fornecer fibras lá no intestino, para que essas bactérias que estão vindas do uso do probiótico ou do uso do kefir possam sobreviver ali no intestino. Então, veja que é um conjunto de estratégias. Em relação à atividade física, andar, correr, pular, fazer musculação, tudo isso melhora a fixação de minerais nos ossos, aumentando a densidade, aumentando o peso dos ossos e diminuindo o risco de fraturas lá na frente. Além dessas atividades, que tal fazer yoga? Porque existem, lógico, estudos, esse daqui é um deles, mostrando que a prática, apenas 2 vezes por semana, 12 minutinhos, não precisa ser muito, já beneficia também os seus ossos. Então, essa foi a dica de hoje. Espero que você tenha curtido. Assine o canal e se tiver qualquer dúvida, você pode me mandar uma mensagem, seja pelo Facebook, pelo YouTube ou pelo meu site. Um grande abraço!